second eye. I need to get my story straight. My friends are in the bathroom getting higher than the Empire State. My lover, she is waiting for me just across the bar. My seat's been taken by some sunglasses asking about a scar. And I know I gave it to you months ago. I know you're trying to forget. But between the drinks and subtle things, the holes in my apologies, you know, I'm trying hard to take it back. So if by the time the bar closes and you feel like falling down, I'll carry you home tonight. Agora aqui nós vamos ter a grande chance de o Marcão pilotar uma Ferrari. Essa aqui, ó. É boa. Bom show, Betão. Maquinaço. Ai. Com o grupo, os retardados. Mas de retardado não tem nada, que os caras são ligeiros pra caramba. Olha a churrasqueira dos caras. Dá uma olhada. And you feel like falling down, I'll carry you home tonight.
Mais um evento de sucesso na companhia do nosso amigo Marcos Alcântara, Tilão, representando que cidade, Tilão? Ah, mano. Representa que cidade? Cascavel? Nova Santa Rosa. Nova Santa Rosa, Nova presente Santa aqui Rosa. Em Rinópolis, Parapuã. Ó, lembrando que o Tilão tirou de letra hoje, mandou bem nos duplão aí, tá de parabéns, Betão, mais uma vez aqui participando desse grande evento. Bom. E pra nós aqui da BPM é sempre um prazer, uma honra estar junto com essa galera novamente. Cada encontro é uma renovação da amizade com os amigos, a grande confraternização. Então isso é isso que o mundo do paramotor, Betão, deixa a gente assim. E João, cada enxadada... Nossa senhora. É uma minhoca. É uma... Cada enxadada... Aí, olha aí. Cada enxadada... Companheiro é companheiro, pé da puta é pé da puta. Depois do gol... É? Depois do gol, tá aí, ó.